Olá para vocês que estão acompanhando o portal tarobanews.com. Nós estamos aqui no bairro Parque São Paulo, onde um suspeito de roubo foi baleado por equipes da Polícia Militar. Segundo informações que nós recebemos, o proprietário estava em uma residência no bairro Belmonte quando os dois suspeitos armados chegaram no local, anunciaram o roubo e fugiram levando a caminhonete. Ainda segundo a vítima, eles foram amarrados, mas conseguiram se soltar, chamaram a Polícia Militar e seguiram os suspeitos até aqui, no bairro Parque São Paulo. A Polícia Militar montou um cerco aqui no local, fez então a prisão desses dois suspeitos. Como estavam com uma arma, os policiais efetuaram os disparos que acertou um dos suspeitos. Os socorristas e também o médico do SIAT estiveram aqui no local, prestaram atendimento a esse homem, que foi escoltado até o hospital e depois será encaminhado à Delegacia de Polícia Civil. Já o outro suspeito já foi diretamente encaminhado à delegacia aqui da cidade, onde está detido. A caminhonete está lá no fundo, como vocês podem ver aqui, a área isolada. Várias equipes da Polícia Militar fazendo levantamento, registrando essa ocorrência. A equipe da perícia também já chegou aqui no local e a nossa equipe está aqui acompanhando toda essa situação. Em breve vocês conferem mais detalhes no portal tarobanews.com. Até mais!